Jogos para PS4, Xbox One, Nintendo Switch, é na SN Games. Usando o cupom RADSPLAY você ganha ainda mais 5% de desconto. Links na descrição. Fala meus lindos, Rads aqui Castelo com mais um vídeo e hoje vamos falar aqui de mais um vídeo sobre listas. Hoje, games aí que são focados em batalhas com chefes. Eu particularmente amo chefes. Chefes marcam o jogo de uma forma totalmente incrível, então você acaba lembrando de vários momentos chaves do game por causa de certas lutas que você tem de chefes. Às vezes um design marcante, uma história marcante ou simplesmente uma boss fight extremamente difícil e complicada de vencer que faz você pegar raiva ou gostar muito daquele chefe inimigo em questão. E vamos falar desses games aqui hoje. Jogos que são bem focados em batalhas com chefes. Lembrando que eu vou fazendo uma forma de escadinha aqui o vídeo. Eu vou começar a lista com jogos ali que meio que mesclam, que não tem apenas batalhas contra chefes, e sim tem fases, levels, etc. E jogos ali que são focados, que vão ficar pro final, apenas em luta contra esses inimigos lindos e maravilhosos que todos nós amamos, ou não, né? Enfim, então esse daí vai ser o procedimento adotado por esse vídeo. Antes de eu começar, só peço então para você deixar o seu like, deixa aí, é muito rápido e ajuda muito o canal. Estamos quase chegando a 100k aí, então o like vai ajudar ao vídeo chegar a pessoas novas pra gente poder chegar aos 100k. Tamo quase lá. Se inscreve aí então e me siga nas redes sociais, link está na descrição. Vamos falar aí dos jogos que possuem lutas de chefes boas e são focados nisso. Vamos começar com um aqui bem popular no mundo dos games, eu estou falando de God of War. God of War possui chefes interessantes, muito bons, pelos fatos, inclusive, deles serem chefes aí voltados para a mitologia grega. Então a gente vai chutar a bunda de alguns deuses em lutas e batalhas épicas, ou lutar contra chefes e inimigos grandiosos. Em especial aqui, temos o último God of War, que eu acho que é o God of War que mais acrescentou lutas com chefes, visto que a gente tem um jogo mais amplo e menos linear. Então, além da gente ter os chefes principais do game, a gente tinha alguns trolls que, tá, tudo bem, não são chefes tão grandiosos assim, visto que eles só mudavam a cor. E tinham as lindas e belas valquírias, que sim, acrescentavam muito nas lutas de chefes desse game, e fazia você ficar descabelado querendo quebrar o controle, porque sim, eram chefes extremamente difíceis. Então, abrimos a lista aqui com um game no marco aí do mundo dos jogos, Game of the Year, né? Falando nisso, God of War. Segundo, temos um game aqui que não deixa de aparecer na minha lista, porque é simplesmente um game grandioso, é Hollow Knight. Simplesmente um dos melhores indies já produzidos de todos os tempos. E Hollow Knight é um game focado em exploração, no estilo lindo e maravilhoso de Metroidvania, onde a gente tem um mapa simplesmente enorme que a gente pode ir e voltar, inimigos variados e a grande coisa que ele tem são chefes. O jogo possui muitos e muitos chefes, chefes que são adicionados com DLCs, inclusive, que chegam de forma gratuita para o game. Então você tem, juntando tudo aí, um pacotão com muitos e muitos chefes para você derrotar. É tanto chefe que acaba que tem um ou outro ali que você nem lembra mais que você matou, porque é muito chefe da hora. Tem chefes que são super e mega marcantes, difíceis para caramba, que vai fazer você ficar bem feliz ou não de enfrentá-los. Então Hollow Knight eu recomendo, principalmente pelos seus chefes. Temos aqui uma série de games que aparecem na minha lista também, que possuem bastante chefes também para você enfrentar, e consequentemente chefes marcantes: Dark Souls, Bloodborne e Demon Souls. Esses três games aí eu englobei em um só, porque é da mesma criadora, enfim. E aqui a gente tem sim, batalhas de chefes, chefes totalmente, 99% dos casos, diferentes um do outro, com movimentos diferentes. Então cada chefe uma estratégia diferente. Então ao final mais ou menos de quase toda level, toda parte que você passa por Dark Souls, você vai enfrentar um tipo de chefe diferente. Outros chefes aí que são totalmente marcantes, que faz você voltar, voltar várias e várias e várias vezes neste mesmo chefe em questão. Bloodborne e Demon Souls seguem a mesma pegada, tendo aí Bloodborne, que na minha opinião, chefes mais bizonhos e bizarros, que eu gosto pra caramba também. Então, esses três jogos aí entram aqui na nossa lista. Agora estamos subindo um pouco mais o degrau, vamos para jogos que já diminuem um pouco ali a fato de você ter levels e fase e foca mais na batalha de chefes. E aqui temos o Cuphead, porque o Cuphead ainda possui poucas fases ali, que são conhecidas fases de Running Gun, que você enfrenta inimigos normais, mas o foco dele total é em batalhas contra chefes, e a partir do segundo e terceiro mundo é onde a coisa fica feia, e você morre, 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 morre muito, até conseguir decorar os chefes.
Ele faz isso porque não é um jogo totalmente longo, você tem ali um número relativamente bom de chefes, mas o que faz você demorar a zerar é sim os chefes que são totalmente difíceis. Você decora movimentos, treina bastante, inclusive, o seu reflexo para poder conseguir passar desses inimigos. Gostaria de mandar um grande salve aqui pro King Dice, esse filho da mãe, que eu passei mal com esse chefe aí também, devido aos mini chefes que tem dentro dele, que adicionam mais chefes ainda dentro do game. Então, Cuphead é um jogo recente, indie muito bem feito e produzido, que entra aqui na nossa lista já, focando bastante mais nos chefes. Outro game aí que mais ou menos foca muito em chefes é o Monster Hunter. Existem vários Monster Hunters, eles seguem basicamente a mesma pegada, com monstros diferentes e adições novas aí às mecânicas do game, mas ele não perde a sua essência, que é o foco, como diz o seu próprio nome, Monster Hunter, caçar monstros. E a gente pode considerar, obviamente, os monstros que a gente caça como chefes, e são eles que são o foco totalmente do jogo, que você vai enfrentar várias e várias vezes a fim de coletar materiais para poder melhorar seu personagem, criar mais armas, criar armaduras. Então Monster Hunter é um foco que você entra numa fase, embora você tenha monstros menorzinhos ali que você possa matar, o grande objetivo do jogo é você matar os monstros principais, que são como chefes. Então ele é válido sim, obviamente, na nossa lista. Agora vamos um pouquinho voltar para o passado, e aqui a gente tem um foco bem em chefes. Sim, eu posso considerar que é o Punch-Out, esse jogo aí muito marcante no mundo dos games. Eu acho que a maioria que é um pouco mais velho, ou mais ou menos velho aí, jogou esse game, que é um game de boxe. Basicamente você vai enfrentar outros oponentes, que é como se fossem chefes. Você não tem fase, você não tem inimigos pequenos, você só mata chefes ou os seus oponentes aí, que são pessoas, né, do boxe. Então esse game aí marcou bastante, principalmente pela maldita luta contra o Mike Tyson, o chefezinho difícil pra caramba, que sim, entrou em outras listas aqui até do canal. E é um jogo aí que me traz uma ótima nostalgia e que é focado sim em batalhas contra chefes. Temos aqui agora um game indie chamado Fury, e aqui ele leva também a batalha contra chefes ao máximo. O máximo que a gente tem aqui é transição ali entre um chefe e outro, que o personagem caminha, mas não tem exploração, não tem nada demais. Você caminha de uma arena para outra. E basicamente o game é isso, seu personagem tentando sair de uma prisão e enfrentando cada vez inimigos diferentes. A gente tem o personagem aí que não enfrenta inimigos totalmente colossais, são sim seres que parecem inclusive com você, mas com habilidades totalmente diferentes, o que vai fazer o seu personagem, que vai fazer você focar aí bastante em estratégia, decorar movimentos dos inimigos e assim conseguir derrotá-los. Então você é equipado com uma arma de ataque próximo e arma de fogo aí que você ataca à distância, cada inimigo possuindo seu padrão de batalha diferente, o que torna esse jogo aí peculiar e bem legal pelo seu número de chefes. O próximo game aqui na lista nós temos o game chamado Jotun, e pelo nome ele é um game totalmente que se passa na mitologia nórdica, onde você tem que lutar os Jotuns, que são criaturas mitológicas do game. Você vai passar por lugares como a árvore de Yggdrasil, onde você vai enfrentar diversos chefes com designs aí relativos ao seu tipo de monstro, ao tipo de deus que ele é, ao tipo de Jotun que ele é. Então você vai enfrentar os chefes aí com designs espetaculares. Eu particularmente gosto muito do design dos chefes desse game e a forma de arte como ele é criada, semelhante ao Cuphead, totalmente desenhada à mão, que deixa ele com um traço bem bonito e peculiar. O game, ele tem uns momentos ali que você resolve alguns puzzles, mas sim, em geral, 99% é contra os chefes das batalhas. Temos um game belo e muito bem interessante a sua ideia, que é o Titan Souls. Esse game, ele é muito difícil e sim, também possui o foco totalmente em batalhas contra chefes. O único diferencial é que você anda no mapa procurando o local que estão em questão esses chefes, mas você não tem nada além disso. E o grande diferencial desse game é que ele possui uma proposta bem interessante, que é o fato de que todos os chefes podem te matar com apenas um único golpe. Porém, em compensação, isso pode parecer apelão, porém não é, porque você também pode matar o chefe com apenas um golpe ou uma flechada. Só que o diferencial é que você precisa procurar pontos fracos, ou deixar o chefe expor os seus pontos fracos para você conseguir dar a flechada bem dada nele. O problema disso deve ser o fato de que até você descobrir o ponto fraco ou ele ser exposto,
você provavelmente vai ter tomado um hit e ter morrido. Então, isso faz você voltar várias e várias vezes, até você descobrir o padrão e conseguir matar o chefe ali. Com certeza é um dos indies ali, com uma proposta muito interessante com lutas de chefes, que eu recomendo bastante vocês tentarem dar uma olhada. E bem, falando desse Titan Souls, vamos falar do jogo que inspirou o Titan Souls, que é o consagrado e belo Shadow of the Colossus. Essa lista não pode acontecer sem Shadow of the Colossus, sem dúvida, senão isso é uma grande ultraje. Shadow of the Colossus, como a maioria eu acho que deve conhecer, é um game em que você tem um mundo ali aberto, gigante, porém que o foco dele é apenas você procurar os colossos e matar esses colossos. O interessante é que aqui a gente tem chefes gigantérrimos, épicos, em que você precisa, e na maioria das vezes, escalá-los para poder descobrir o seu ponto fraco. Cada chefe tem um jeito diferente de você matá-lo, um ponto fraco em um local diferente, estratégias diferentes para você conseguir chegar a este ponto fraco em questão. Então esse game, ele é épico, lindo e maravilhoso, e é um jogo que qualquer pessoa aí que tem um PlayStation merece experimentar e jogar pelo menos uma vez na vida. Realmente é um jogo emocionante e muito belo, focado em chefes totalmente gigantérrimos e legais. E por último, para fechar nossa lista, vamos para um game recente lançado aí esse ano, Sinner's Sacrifice for Redemption. Esse game aí é inspirado também em um aqui da lista, que é o Dark Souls, só que o foco dele é enfrentar os 7 pecados capitais relacionados à história do game. Então a gente vai ter, sim, um game bem semelhante ao Dark Souls, com movimentação e ataques do personagem, porém sem exploração de mapa nem nada, e sim um ponto que a gente vai e enfrenta um chefe em questão. O fato é que cada chefe que você vai enfrentar, você vai perdendo um pouco de poder do seu personagem, então você vai tendo uma regressão e vai se tornando mais fraco até chegar no último chefe, onde você está bem fraco. Então, consequentemente, o nível de dificuldade vai aumentando, com chefes totalmente com designs totalmente diferentes e bem criativos, por sinal. Então, é um game bem difícil também, estilo a la Titan Souls, porém aqui você pelo menos não morre com um único golpe. Mas é um game aí que merece a sua atenção e é um bom game do estilo aí de Dark Souls. E bem, essa daqui é a minha lista, não esqueça de deixar aqui nos comentários, se você quiser, o game em questão aí que você acha que é maneiro, que tem só batalha de chefes, vai que eu esqueci um ou outro aqui, não se esqueça de deixar nos comentários. Bem, esse aqui é o vídeo, então deixa seu like e se inscreve no canal se não é inscrito. Até o próximo vídeo e fui!